Tá aqui no mato, né? No mínimo. Aí o menino tá apanhando esse negócio aqui, ó. Estão verdes, outros estão de vez, outros estão maduros. Aqui dali é o benditão, ó. E aí? Santo. E esse daqui é o Thiago. Advogado em questão. E pra onde é que tu vai todo de camisa mais comprida assim, engravatado? Pra igreja, os caras me sequestraram pra vir pra dentro dessa mata. O homem arrumado desse jeito pra vir pra dentro do mato caçar macaúba. É engraçado demais. Rapaz, chega. Vai deixar pras cutias. Que diz? Pras cutias, rapaz. Se engancha só? Ó o mato aí, ó, o silêncio aí, ó, escuta aí. Até os passarinhos tão difíceis no mato. Olha, de pica-pau. Pois é isso aí. Vamos embora. Aí. A fartura do dia. Fartura do dia hoje. Vamos embora, acampar.